Geladeiras, fogões, vários televisores, motosserras, roçadeiras e toneladas de alimentos. Tudo foi recuperado na manhã desta quarta-feira, durante uma operação das forças de segurança, incluindo policiais civil, militar e federal, com apoio de fuzileiros navais da Marinha. Os produtos haviam sido roubados de empresas de Eldorado do Sul, região metropolitana, durante as enchentes que deixaram 100% da área urbana do município debaixo d'água. Enquanto a população precisava de ajuda, criminosos aproveitavam para cometer crimes. Aqui no município nós temos um polo industrial muito forte e naqueles primeiros dias, quando as forças de segurança estavam todas voltadas a resgatar pessoas, a salvar vidas, alguns criminosos oportunistas acabaram se valendo dessa situação e aí ingressaram, entraram, né, furtaram e roubaram algumas empresas aqui do nosso município. E foram mais ou menos 17 registros desses empresários. São empresas, são supermercados, distribuidoras de alimento, empresas do ramo farmacêutico, são ramos diversificados. Os crimes foram cometidos logo nos primeiros dias da enchente. Segundo a polícia, eles utilizavam inclusive armas de fogo. Os alvos eram estabelecimentos usados como refúgio para pessoas desabrigadas. Eles entraram em alguns locais armados. Muitos desses locais tinham ali funcionários que estavam abrigados, tinham seguranças da empresa, até os próprios proprietários. Eles constrangeram essas pessoas com ameaças e ali eles retiraram os objetos. Foram cumpridos 25 mandados de busca e apreensão. 9 pessoas foram detidas. A estimativa é que o grupo criminoso tenha gerado um prejuízo de ao menos 30 milhões de reais. Com a ação de hoje, 65 saqueadores já foram presos desde o início da enchente no Rio Grande do Sul. Nós sempre deixamos muito claro que nós vamos prender todos aqueles que se aproveitaram desse momento de calamidade, de enchente, para cometer crimes, como, por exemplo, furtos e saques.